Sabe o que você faz? Não, não quero mamar ninguém. Não, manda o dragão tomar no cu. De novo? A gente pode tentar no meio, vamos tentar no meio, vamos tentar no meio. Bora. Nossa, tem armor breaker, tem com certeza armor breaker. Meu Deus. Dá pra ir, dá pra ir, dá pra ir. Vai, segura. Nice, boa, nice.